kommen Gegner. Entweder schalten wir sie aus oder nehmen ihre Basis ein. Los geht's. Base carregada.
foco nesta posição. Sabe nossa posição. Pronto para atirar no alvo. Esse entrou de neve. O inimigo nos tem na mira. Canhão carregado. Mais um desses deve acabar com eles. Alvo travado. Estivéssemos cuspindo. Perfurou. Mais um desses deve acabar com ele. Veículo inimigo destruído. Inimigos em nossa base. Chegamos na base inimiga. Fomos detectados. E pronto. Alvo travado. Travado no alvo. Perfurou. Destravando o alvo. Eles destruíram um dos nossos tanques. Nos viram! Liberando o alvo! Ele só tem um tanque restante. Todas as artilharias aliadas foram destruídas. Fomos detectados!